Fala aí galerinha, aqui fala aqui o Kotaro, eu tô querendo mais um vídeo pra vocês. Eu tô tentando esse jogo, tá com acesso antecipado. Então, me pareceu interessante, então vamos conhecer. Vou estar jogando pela primeira vez, tá em Full HD. Vou deixar na descrição, como sempre, galera, em todas as informações de estúdio, desenvolvedora e os requisitos mínimos e máximos. Não tem PTBR por enquanto, mas eu acredito que futuramente deve ter. A gente tem uma barra vermelha ali de sangue, a outra ali eu acredito que deve ser magia. Recurso. Deixa eu ver se a gente tem algum inventário aqui. Não, temos um semi-mapa. E o mapa e o nosso inventário. Temos armas. Ataque incrementa tempo 100 por 6 segundos. Temos o slash. Mas que a gente tem? Temos totem. Temos. Deve ser as habilidades. Ok, isso é pra gente fazer especial.
Beleza, isso aqui é incrementação de velocidade. E a gente pode escolher, temos arco. Beleza? Podemos equipar três coisas aqui. Vai prestar infinito. Ah, tá. Entendi. A gente gasta gemas ali pra poder trocar de arma. Mas ele não mira pra cima, né? Só mira reto. Cadê o inventário aqui? Não, mas ele tá dando ataque de perto. É, tem que ser na hora perfeita. Beleza. Bora. Thank you.
Beleza. A gente pegou aqui. Esse elmo. O jogo é até interessante, mas sem um PTBR é meio complicadinho, né? Pra gente que não fraga inglês é bem complicado. Site já. Isso aqui é as armas que a gente pegou. Bom, munição infinita. Configurações de dificuldade. Tá, dificuldade normal. Oi. Ah, os inimigos que tá usando essa magia. Ok, isso é loja para comprar as coisas, né? Um Hawkins Lightning também. É um jogo bem promissor, hein? Esse aqui. Não tem. Isso aqui para
usa rotatória de recursos. Nossa, a defesa realmente não adianta muita coisa, não. Ok, isso aqui e habilidades pra gente comprar. Visibilidade, isso aqui é bom, hein? Nossa, tem muita coisa, hein? Ah, esses aqui a gente não pode pegar, só pode ver. Restaurar HP. De energia. Mais os gemas aí. Essa arma aqui. Thank you.
cara tá lá do outro lado e tá usando magia. Nem roubo isso aí, né? Sério? Aí não. Ele demora um pouco pra. É, demora um pouco pra tirar. A gente compra aqui. Um HP. Isso aqui por enquanto não precisa. É especial. Ah, olha a pegadinha. Beleza. Ah, teleporte. Ok, o teleporte. Ah, boss fight. Que isso, meu amigo? Tá legal, a arma atira e tem uma certa distância que pega. Que isso, mano? Olha aí.
muito bem. Sacanagem. Nossa. Olha. Tá assim chato, hein? Nossa, também que troço chato. Também não destrói. Tá certo. Nossa, mas que... Nossa, que troço chato, velho. Pariu. O cenário é bem aleatório, né? Também. Nossa, velho, esse troço. Bom, galera, eu acho que já deu tempo aí pra gente ver esse jogo. É um jogo bem promissor. Vai ser mais legal ainda se tiver ao menos um espanholzinho aí. Tá. E tem essa pegadinha aí de Oak Slide. Bem da hora. O gráfico é bonito. Os comandos estão respondendo bem. Então realmente é um jogo promissor. Então,
Vamos esperar o jogo tá pronto e ficar pronto, né? Pra gente poder ver o que é mais que esse jogo oferece aí. Mas é um jogo bem promissor mesmo, né? A gente tem esses ataques, tem esquivas, tem dash, tem as habilidades ali, né? Armas aleatórias, cenários aleatórios. Realmente vale a pena dar uma conferida. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. E toca o sininho para receber notificações. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hidokiri-san aqui. Falou, até mais. E sayonara. Yeah.